Paraíba, caiu, ganha de 1-0 esse. Dessa vez ganha, né? Pelo menos essa, né? 1-0, né, pro Brasil. Eu acho que o Brasil hoje tem tudo para desencantar. Esses 2-0 aí não era o esperado pela torcida brasileira. Eu acho que hoje dá Brasil 4-1 hoje. Então, acho que dessa vez o Brasil vinga, assim. Acredito que vai ficar uns 2-0 pro Brasil. Não só pela necessidade de garantir a vaga para a próxima fase, mas também porque parece que tem uma intervenção do Tite aí. Eu acredito nos dois gols do Neymar. Eu acho que vai ficar no 0-0 mesmo que a coisa tá feia. Hoje, Brasil e Dinamarca, eu acho que pela diferença é pro Brasil ganhar, mas pelo futebol que vem apresentando, eu acho que vai dar um empate, mas claro, eu como brasileiro tenho que torcer pro Brasil, mas se fosse futebol feminino, com certeza ia ganhar aí dessa Dinamarca. O Brasil, infelizmente, masculino não tá com nada, não. Brasil e Dinamarca, 2-0. Brasil. 2-0 pro Brasil, porque o Brasil merece ganhar, vai entrar para ganhar e vai ganhar 2-0 pro Brasil. Passou 1-0 a Dinamarca, porque o Brasil tá mal demais, rapaz. Não tem garra, não tem nada, entendeu? Se eu falar hoje, vai dar jogar os Brasil hoje. A seleção brasileira masculina com as mulheres, eu diria para você que as mulheres hoje ganhavam. No jogo Brasil e Dinamarca, eu vou torcer para ficar 2-0 pro Brasil. Apesar dele não estar merecendo, não. Eu acredito que vai ser 1-0. Gol do Gabigol. Eu acho que o jogo de hoje, Brasil e Dinamarca, vai dar 1-0 com muito sofrimento. Mas se colocar Cristiane, Marta e a Bia da seleção feminina, pode contar que vai dar uns 4-0. Esse time masculino tem que jogar como mulher, porque como homem eles estão jogando mal demais.